Olha o problema que eu encontrei nessa lavadora. Essa lavadora, o cara tinha deixado ela parada, aí eu fui tentar funcionar ela, né? Ele falou que ela tem muito tempo de uso. Ele foi tentar funcionar ela e ela fez esse barulho estranho. Olha o barulho. Barulho pode ser o induzido, pode ser o rotor. Vai abrir aqui para dar uma olhada. Bora abrir aqui para dar uma olhada. Olha aí, galera, eu já sei mais ou menos onde está o problema. Só de olhar, a gente já identifica que o coletor do induzido ele está muito sujo e isso ocasiona por conta do carvão que não está tendo o total contato com o coletor. Olhando mais de perto, a gente já descobre o problema qual que é. Essa paleta do coletor ela está estourada, ou seja, esse induzido já era. E nesses casos, galera, geralmente não compensa arrumar essa máquina, porque geralmente é vendido o induzido, o rotor e a outra parte do motor completo. E essa parte completa do motor ela sai mais cara.